apresentar mais um vídeo. Bom, gente, estamos aqui para mais um vídeo sobre... Hoje eu vou 6 partidas. Tô nos eventos hoje, gente. Aham. Bora. Vamos começar por esse aqui. Derruba tudo fora no chão. Tá bom. Tudo aí. Desculpa, gente. Vamos começar? Vamos começar. Pra baixo. Aqui, gente. Gente, não esqueça de deixar o like e também se inscrever no canal, beleza? Ai, travada! Gente, tá aqui. Quase. Beleza. Vamos de novo, né? Vamos lá. X. Vamos se inscrever no canal, beleza? E comenta aí no comentário. Hashtag Mortal Kombat. Isso, beleza? Que eu faço. Vamos lá, mais um evento. Hoje aqui beleza? Bom, gente, voltei aqui e já tá em outro evento. Foi.
Desculpa, gente. É minha mãe. E lembrando que hoje é dia das crianças. Bom, gente, voltei aqui de novo. E mais um evento e mais outra partida. E é isso, gente. Tô com a meio. Tanto de coisa lá, né? Que eu já vi no último episódio. E vocês já também viram. Ó, tudo isso. Quanto reais, sei lá o que, gente. Desculpa, gente, porque os gritos é meu irmão, que sempre atrapalha nos vídeos. Eu tô gravando, filha. Eu tô aqui com a minha prima, gente. Aí vamos lá para a partida de hoje sem ser eventos. Beleza? Ah, não. Alô, Benga. Vamos lá correr. É linda, gente. Oxi, bugou, gente, mas tá de boa. Oxi! Não entendi. Entendi, gente. Mas tá de boa. Tá de boa, gente. Eu vou lá fazer xixi. Eu vou lá fazer xixi. É, ele tá no banheiro, vó. Gente, na calma. 10 minutos. Não tá aí a porta. Nossa, gente, 16 inimigos. 18. 20. 24. Gente. Ah, foi quase. Vamos aqui. Ó. Isso. Bormas. Noite, já li, gente. Ó, novo recorde. Não, bem, tá? Acabou. Ah, não. Gente, esse aqui é um